Em Caxias do Sul, terminou no domingo a tradicional Festa da Uva. Ao longo de todo o evento, pelo menos 500 mil visitantes estiveram no Parque de Exposições. O assunto é tema do quadro Você Repórter de hoje, enviado pelo jornalista Leandro Adamati. Danças, cantos, alegria, confraternização. Tudo da forma como os descendentes de imigrantes italianos mais gostam. Milhares de visitantes e uma programação bastante diversificada. Depois de 17 dias de intensas atividades, com muita programação na área cultural, artística e também gastronômica, a Festa da Uva vai chegando ao seu final com um público muito bom no seu último dia de atividades aqui no Parque de Eventos Mário Bernardino Ramos, na cidade de Caxias do Sul. Estimamos mais de 500 mil pessoas no parque nesses 17 dias e muito mais gente envolvida também na Festa da Uva. Ou seja, esse envolvimento da família foi atingido, graças a Deus, muito bem, muito plenamente. Por aqui, os grupos culturais e também os descendentes imigrantes italianos da nossa região têm feito a festa com muita alegria e com muita diversão.